Agora vai. Foda. Duzentos metros, corte ela bem por dentro. Vou arregaçar na volta. 56,3. Mate a zebra bem por dentro, tá ligado? Só que você tem que virar bem, tipo, você tem que fazer a curva antes, tá ligado? Dela te aparecer na frente. Porque na saída ele não quer virar. Daí o cara sai lá pra fora e toma uma penalidade.